Gabriel. Alan. Alan resolveu se mandar pelo lado esquerdo. Abriu o jogo pela ponta. Recebeu a bola. Decidiu jogar pela ponta. Deixou o marcador da saudade. Está em boa posição. Deixaram o cara sozinho. O que ia fazer com a bola? Mandou a bola pro ataque. Desarmou o adversário e saiu com ela. Thiago. Eles perderam a bola no ataque e tentaram consertar agora. Ato. Abriu ali pela direita. Passou pelo marcador. Olha aí, uma boa oportunidade. Pode sair o cruzamento. Lá vem o tiro. Chegou para isolar a bola, que estava passeando ali pela defesa. Gabriel. A posição, a batida!